Olá, bartenders! Hoje eu estou com um cenário diferente. Hoje eu estou no Bambu Restaurante e eu vim aqui, mas também eu estou sendo muito bem recebido ao convite do meu amigo Marcelo Serrano. Seja bem-vindo, né? Obrigado, Marcelo. Muito feliz de estar aqui. Novamente juntos, né? Novamente juntos, mas não na Bartender Store, agora aqui no Bambu Restaurante. Agora está no novo projeto que eu estou trabalhando como consultor da casa. E é uma honra receber você aqui para a gente fazer um primeiro vídeo, para a gente divulgar, para a gente trabalhar junto nesse novo projeto. Que legal. Esse vídeo é muito especial porque a gente vai apresentar esse projeto que o Marcelo Serrano está participando. O Marcelo vai dar algumas ideias e dicas também para quem vai passar um dia por isso, né, Marcelo? Um dia de ser convidado como consultor, assinar uma carta de um restaurante tão importante como o Bambu. E vocês também vão aprender receitas que o Marcelo trouxe para cá. E esse é um vídeo muito importante porque o Marcelo vai apresentar para vocês um pouco sobre o Bambu e a gente também vai ensinar receitas hoje aqui. Afinal, eu não vim te visitar se não fosse para beber um drink seu. Lógico, hoje eu vou apresentar duas receitas, as novidades exclusivas para o Bambu Restaurante. Inclusive, a gente tem apresentações, as peças diferenciadas aqui para o restaurante. Vai ser muito legal. Maravilha. E antes da gente começar, que projeto é esse que você foi convidado? O que é o Bambu Restaurante? É uma casa muito tradicional, mais de 70 anos na história de São Paulo, né? Que ficou fechada por 2 anos na pandemia. O Bruno, que é o novo sócio da casa, está passando por uma grande reforma, uma nova apresentação com bandas ao vivo todos os dias, né? Estamos ainda em soft open. Mas o bar aqui está pronto para a gente começar a fazer o que todo mundo quer, né? Os drinks, né? Então a gente vai começando com a sua presença aqui e mostrar as duas receitas, as duas novidades hoje, né? É um restaurante, né? Porém, tem um bar grande, um bar bem bacana para a gente poder trabalhar e apresentar essa carta nova de drinks. Mas não tinha um bar grande. Você que também implementou essa parte aqui de bar e de estrutura, como que foi o convite para você participar aqui? De onde surgiu esse convite? Bom, o Bruno, que é o sócio da casa, eu conheci ele já em um outro projeto, ele era um cliente meu de um outro projeto, né? E aí ele gostou do meu trabalho, como ele estava com esse projeto encaminhado, ele me fez o convite, acertamos, né? Para criar essa carta. Até onde eu sei, essa casa tinha um bar, mas diferente do que é uma alta gastronomia, uma alta coquetelaria, né? Uhum. Então a gente montou, não era nem nesse espaço aqui, era em outro local. A gente fez esse bar gigante aqui, um bar bem longo, bem comprido, para atender tanto a parte interna quanto a parte externa, que ainda não está pronta, mas com drinks mais leves, mais refrescantes, né? Bem mais atual do que a coquetelaria anterior que tinha nesse restaurante. Legal. E Serrano, quantos drinks que você trouxe para a carta? Hoje em dia, essa carta que você compôs é composta por quantos coquetéis? Atualmente, a gente está com mais ou menos 20 coquetéis, entre autorais e clássicos, né? Trazendo bem os clássicos bem feitos, que o público anterior bebia, o bar anterior era muito drinks clássicos. Né? Agora a gente está trazendo, começando devagar com as assinaturas, né? Não digo alta coquetelaria, mas os drinks mais avançados. E se você tirasse os clássicos também, o pessoal que frequentava podia assustar logo de cara, né? É, porque para nós, que a gente já conhece, é normal, mas o público anterior talvez não esteja tão acostumado com essa mudança. Estou entrando com alguns drinks assinaturas para começar, depois a gente vai aumentando gradativamente de acordo com a aceitação e, obviamente, os clássicos aí bem feitos, né, para as pessoas já conhecem bastante. Legal. E eu acredito que quem está assistindo tem essa dúvida, como eu também tenho. Como que compõe essa consultoria, né? Com certeza não é você lá na sua casa simplesmente pegando receitas e mandando para o Bruno, por exemplo, né? Como que funciona esse trabalho de criação de receita? Esses 7 autorais, você tirou de onde? Como que funciona essa etapa da consultoria? Bom, como eu já tenho 22 anos na estrada, né? Eu pego alguns desses drinks meus, que eu, por onde eu passo eu levo, que são conhecidos, já são bem aceitos, legal, né? Umas 2, 3 receitas, então eu coloco ele sempre onde eu estou. Aí, é a sua própria assinatura, né? Própria isso assinatura. É legal, porque quem chega num bar sabe que você passou por aqui. São alguns drinks que eu já tenho muita aceitação, então tem a assinatura Marcelo Serrano. E aí também a gente vai para o lado do conceito da casa, né? Do ambiente, da gastronomia, e aí a gente coloca os ingredientes que está trazendo, né? Ou a ambientação, aqui no caso é o bambu, então tem bastante bambu, eu trouxe 2 apresentações com cortes de bambu mesmo, trabalhado na mão, artesanal. Você vê que legal, galera.
Olha só, isso daqui foi feito pelo próprio Marcelo Serrano. Conta um pouco da história, de onde você conseguiu essa peça? Bom, não foi feito por mim, mas... Nas suas mãos, né? Você idealizou o negócio. Então, como a casa é bambu, o nome já é bambu, a estrutura toda, eu tenho um parceiro que trabalha com bambu, né? E aí eu fui lá e desenhamos junto a peça, falar, eu queria dessa forma, eu queria um drink assim, eu queria um acompanhamento, então eu tava na dúvida se era um petit fou aqui ou se era alguma outra coisa, e a gente chegou num cenário que vai o copo, mas também eu consigo aromatizar esse drink flambando aqui o alecrim, né? Que legal. Então, combina com o ambiente, né? E, ó, gente, que legal. É um copo que encaixa certinho aqui e um outro também. Aqui é como se fosse um... É tipo vela, né? É, um copinho, tipo um porta-vela. Porta-velas, né? E alecrim e sal... Sal grosso. Sal grosso. Olha que legal. E aí isso é uma assinatura mesmo e traz exclusividade pra casa, né? Porque... Igual a isso, só aqui. Sim, você traz uma... Eu acho que isso que é legal. Traz uma assinatura e traz uma exclusividade para a própria casa, né? Sim. E o bambu também, toda a parte trabalhada, artesanal, ele faz na mão lá, mas corta e pule, né? Então, o Fernando, que trabalha com essa parte de bambus, tem um outro copo, depois a gente vai ver daqui a pouco também, que também é exclusivo para cá. Legal. Hoje a casa está em soft open, tem até clientes chegando aqui enquanto a gente está gravando e tem o Marcelo Serrano preparando coquetéis. Mas, naturalmente, não é só você que vai ficar aqui à noite. Hoje a sua equipe, você que treinou, como funcionou essa parte? Quantas pessoas estão aqui no bar com você? Sim, obviamente que a gente não faz nada sozinho, né? Eu estou com uma equipe de 3 pessoas, mais eu, somos 4. A casa vai precisar de mais gente ainda, porque a casa é grande, então a gente está iniciando. São pessoas da minha confiança, né, que eu já trabalhei antes um pouco, em alguns outros lugares. Então, fica muito mais fácil quando você conhece as pessoas. Sim. Né? E como fazer com que as pessoas acertem as receitas autorais que você desenvolveu? Como que você consegue ter essa confiança de que você não estando aqui, essa receita vai sair igualzinho? Sim, treinamento, a gente faz a apresentação, ajustes aqui, algumas degustações. E aí é treinamento, ficha técnica e praticar, não tem jeito. Legal. A gente vai praticar aqui agora com você. Então, assim, eu fiquei interessado em saber qual é o coquetel, eu quero entender essa pegada de flambar o alecrim. Vamos ensinar a receita pro pessoal? Bora lá, vamos fazer. Legal.